dia, senhoras e senhores. Hoje é 18 de janeiro de 2024. São 11 horas da manhã. E os próximos alvos da Polícia Federal no âmbito da 24ª fase da operação, que foca nos mandantes, cabeças e influenciadores do 8 de janeiro, vem a público espernear pela prisão de Carlos Jordi, o deputado pelo PL do Rio de Janeiro, que incentivou os ataques dos caminhoneiros, os bloqueios dos caminhoneiros, e coordenou isso. E a Polícia Federal já tem mensagens dele, já tem um monte de provas, e todos esses que você vai ver espernear aqui, de uma maneira ou de outra, estão ligados ao 8 de janeiro. Flávio Bolsonaro, Nicolas, Bia Kicis, eles saem em defesa de Jordi. Os deputados federais Nicolas Ferreira e Bia Kicis foram alguns dos que saíram em defesa do correligionário, porque eles mesmos estão na alça de mira. Os apoiadores do Bolsonaro usaram as suas redes para defender o Jordi, como eu já disse, o Nicolas e a Bia Kicis, entre outros. O Flávio Bolsonaro também comentou a ação que teve Jordi como alvo. Em sua postagem no Twitter, ele criticou o Alexandre de Moraes, lógico. Diz que a forma como essa investigação está sendo conduzida é muito mais lesa pátria que o próprio 8 de janeiro. Quer dizer, investigar quem tentou um golpe é lesar a pátria. A continuidade dela, além do autoritarismo e arrogância, é o mesmo que querer culpar a mulher que foi estuprada. Ou seja, quem defende a democracia passou a ser errado, escreveu o senador. Quando eles pediam golpe, diziam que o bandido não vai subir a rampa, eles estavam defendendo a democracia. Bom, seja como for, a parlamentar chamou a ação da Polícia Federal de um absurdo sem tamanho e falou que o bolsonarista teve sua casa e gabinetes invadidos. Aqui você tem alguns dos que você vai ver agora que são candidatos a ir tocar piano na PF. Bia Kicis, um absurdo sem tamanho, blá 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 blá. O Nicolas, a Nicole da peruca loira, né, escreveu só a ditadura, né? Aqui você tem Maurício Marcon. Esse aqui é bravo, esse aí é bravo, é um bolsonarista muito bravo. Acordado com um fuzil no rosto. Veja que ele põe uma foto com o punho em riste, xingando, né? Minha total solidariedade, é um dos deputados mais íntegros e corretos desse país. Aí já é demais, né? E não podia faltar o Dallagnol, né? O líder da oposição ao governo Lula na Câmara dos Deputados e pré-candidato à Prefeitura de Niterói, o deputado federal Carlos Jordi, sofreu hoje buscas determinadas por Alexandre Moraes. Eu acho que, o Dallagnol, que tantas operações coordenou junto com o Moro, desse tipo, contra gente que não fez nada. Quem não fez nada fui eu, que fui alvo do Dallagnol e do Moro, não é, na 24ª fase da Operação Lava Jato, porque eu publiquei uma reportagem dizendo que eles iam prender o Lula, que eles iam levar o Lula para depor no aeroporto, como era meu direito, não é? como era direito da Globo vazar todo santo dia, não é, que as fases da Operação Lava Jato, etc. E eu publiquei no blog da Cidadania, não é, no site, não aqui no YouTube, que o Lula ia ser alvo da 24ª fase da Lava Jato. E esse cara que está esperneando o Dallagnol, que é outro candidato, mas por outras razões, aí vê o sol nascer quadrado, está aí esperneando. É muita cara de pau. Então, senhoras e senhores, agora nós chegamos à fase que é o pesadelo do bolsonarismo. E toda essa turminha aqui, e alguns que não estão aqui nessa matéria, vão todos ter que prestar contas à lei, sobretudo esses dois aí que você vê na foto. Senhoras e senhores, eu agradeço a atenção e deixo meu melhor abraço para todo mundo. Olá, eu sou Eduardo Guimarães e este é o blog da Cidadania.
E foi graças a você que o Blog da Cidadania chegou a 500 mil de inscritos. Mas a luta continua. Vamos levar a tantos quantos possamos os fatos como eles são e a verdade como ela é. Por isso, inscreva-se no canal, acione o sininho das notificações e deixe o seu like.